3, 2, 1, go! Va, capo. Thank you. Não apanhei o princípio, está na outra câmara. Mais. Como é que é, Maria? Olha. Ah, levaste uma bola. Vira, olha, elas vão se virar contra ele, assim mesmo. Me too, ai, mãe. Vai, Loura, tumba, dá-lhes, atira. Maria, não atira. Ei, Maria, outra vez a mim não.